Olá pessoas, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Hoje nós vamos falar aqui, a gente vai fazer uma comparação aqui sobre dinossauros do Jurassic Park versus dinossauros da vida real. Então a gente vai começar aqui pelo Dilophosaurus, que matou o vilão do filme aí, o Nelly, no Jurassic Park. Ele foi o responsável pela morte do Davis Nelly, acho que é o nome dele. Que o Nelly tinha pegado os embriões, né, do laboratório, ele tinha desativado o sistema de segurança do parque. Ele foi lá no laboratório, pegou os embriões, pôs na máquina de barbear. Pôs no barbeador dele. Aí ele tava fugindo, né? Chegou o Dilophosaurus. E o Dilophosaurus, que é bem pequeno, na franquia de Jurassic Park. Tô rouco, desculpa. E o Dilophosaurus acabou matando ele. Mas a desculpa aí para esse Dilophosaurus ser tão pequeno é porque ele é um filhote. Mas a gente não, pelo menos eu não encontrei nenhuma informação oficial em relação a isso. Mas vamos lá. O Dilophosaurus no filme, ele é bem pequeno, muito pequeno mesmo. Na novel original, no Jurassic Park original do lá do Michael, esqueci o sobrenome dele, lá do Michael. O Dilophosaurus era mais cientificamente curado, né? Ele era maior, ele tinha uns 2 metros de altura, uns 6 de comprimento. Era o Dilophosaurus, e sem veneno, né? Sem esses negócios aqui, esse babado aqui dele. Mas aí, o Dilophosaurus da vida real, ele era muito, muito maior do que a gente vê no Jurassic Park. Na vida real, o Dilophosaurus tinha cerca de 6 a 7 metros de comprimento, quer dizer, de 5 a 6 metros de comprimento e 2 metros de altura, ou seja, ele é do tamanho de um, quer dizer, é bem maior do que um carro em comprimento, e em altura também é maior que um carro. Um bicho gigantesco na vida real. E é isso, ele não tinha veneno na vida real também, na vida real ele não possuía veneno. Então agora vamos para o próximo. Agora nós estamos aqui com um dos principais, né? Porque nesse vídeo eu só vou falar dos principais do Jurassic Park, dos mais conhecidos, né? Então vamos lá. O Brachiosaurus no Jurassic Park, ele tem membros bem longos em relação ao tamanho do corpo. Ele consegue ficar em pé em 2 patas para poder ficar mais alto, para comer plantas. E as narinas dele estão bem no topo da cabeça. Mas na vida real, o Brachiosaurus tinha membros menores, ele era mais magrinho. E ele não podia ficar em 2 patas, porque obviamente isso seria necessário para ele fazer isso, ele não ia precisar fazer isso. E essas narinas eram mais pra frente. Aí no vídeo eu vou estar mostrando pra vocês aí. Com todos os dinossauros aqui que eu falar aqui no vídeo, eu vou estar mostrando a foto aí do Jurassic Park. E deles cientificamente decorados. Mas então vamos para o próximo, que vai ser aí o mais conhecido, né? Mais icônico. E agora, você sabe quem é que vai vir aqui? É ele, ninguém mais, ninguém menos do que o rei dos dinossauros. O Tiranossauro Rex, lagarto tirano rei, que não tem esse nome à toa. Porque ele é o rei mesmo dos dinossauros. É o maior dinossauro carnívoro em questão de peso, de inteligência. É um bicho muito forte. E, bom, no Jurassic Park, ele não tem lábios, a posição dos braços tá errada e ele tá muito magrinho. Muito atlético, né? Na vida real, o Tiranossauro Rex era mais robusto, a posição dos braços, as palmas dele eram voltadas para dentro. E ele tinha lábios e sua coloração muito provavelmente devia ser mais escura. Ou mais escura na parte de cima e mais clarinha na parte de baixo. Na barriguinha dele. E também, que nem todos. E um erro que está em todos os dinossauros do Jurassic Park. No Jurassic Park, todos os dinossauros estão sem suas cloacas. E muito provavelmente na vida real, os dinossauros tinham cloacas para se reproduzir, para mijar, para cagar. Então é isso, pessoas. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.
Então, tchau para todos. Fiquem com Deus, amo vocês.